Como mesmo. Cara, moleque, mas assim, e vamos falar um pouco agora da história do Marcelo, né? O Marcelo, não foi fácil para você, como para muita gente não é fácil, né? Você é um cara que viveu no mundo do surf aí, e para se desandar nesse mundo é muito fácil, né? Tu teve uns momentos que a tua vida balançou e tu falou, meu, não sei para onde eu tô indo, porque você hoje é um cara religioso. Deu Não, aquela labirintite, não deu? Tive deu. aquela Você sempre foi labirintite. religioso? Não. Você buscou a religião Não, já fui quando bagunceiro, você já. se perdeu, precisou se perder para se encontrar. É, entendi. Na real mesmo, já dei trabalho, já. Já fiz coisa errada, já. Já fui da vida errada mesmo. Assim, mas eu fazia mal só para mim mesmo, entendeu? Dei desgosto com meus pais, que na real mesmo eu nunca precisava daquilo, né? E meu pai nunca deixou faltar nada para mim, minha mãe me deu uma educação muito boa. Só que na real, né, cara, as companhias, né, brother? As companhias, eu acabei me envolvendo com pessoas erradas, acabei indo pro lado errado, fiquei um tempo bem longo nesse lado errado também. E mesmo nesse lado errado, eu já estava no surf. A vida toda eu peguei onda, sempre fui criado na praia mesmo, mas conheci o lado negativo da vida também. Me levou para lados negros mesmo, de verdade. Eu não vou esconder na minha vida que muita gente sabe um pouco da minha história também. E não é vergonha para ninguém, cara. É história de vida. Para mim, eu acho até legal, eu acho um testemunho, porque serve para muita gente que está nela ainda hoje, que está começando, que não tem noção. Eu quero dizer que, né, eu vou até falar de um jeito assim para não magoar quem tá, que para mim não valeu a pena. Se valesse para mim, eu estaria até hoje, né? Eu quero que os que estão não se sintam ofendidos, né? Sim, Porque não. cada um tem a sua escolha. E graças a Deus, Deus me deu a direção de conseguir me tirar do lado negro, né? Hoje em dia eu superei, virei um testemunho vivo, né? Porque para sair é muito difícil. É a mesma coisa de tu pegar uma peneira, jogar o um Maracanã, Flamengo e Fluminense dentro da peneira, é um ou dois que consegue sair. Então, no meio desse Maracanã Flamengo e Fluminense, eu consegui sair. Então, eu sou um premiado no meio desses todos aí. Agradeço a Deus. E a minha mãe que foi, hoje em dia ela foi feliz sabendo que quando ela foi eu já estava regenerado. Consegui dar a volta por cima. Hoje em dia meu pai também está muito feliz, minha irmã, minha família. Até quem me acompanhou hoje em dia. Muitas pessoas, quando eu entrei nessa vida aí, pararam de falar comigo, ou muitos também falava de medo, né? Devido a nós estar no lado negro, medo de nós estar, sei lá, atitude diferente com eles. Então, hoje em dia, todos eles conversam comigo, me elogiam, e eu mesmo tenho orgulho de mim, de eu ter conseguido superar esse lado ruim aí. Na real, eu só estou comentando mesmo, porque é até bom para as pessoas que entrou agora, ou que está nela, né? De dar uma refletida também e, sei lá, escutar as pessoas que falam coisas boas, tentar absorver, né? Eu acho que é legal que esse testemunho, esse exemplo de vida aí, de repente pode ajudar alguém a sair também. Sim, entendeu? Porque. Porque na real mesmo, os pais sofrem mais do que o filho, né, cara? Porque na real, quem tá não enxerga, né, cara? É isso não. Mas quem sofre são os pais, né? E graças a Deus minha mãe foi embora em paz, porque quando ela foi eu já estava dando orgulho para ela já. Hoje meu pai, hoje eu carrego o nome do meu pai, falo com o maior prazer mesmo que ele tá ali, ó, ele é o começo da história mesmo ali. E 1970, cara. graças a ele deixou esse legado para mim e com certeza eu vou carregar ele o resto da minha vida e vou representar ele mesmo, porque na real eu represento ele. Eu visto a camisa mesmo e eu amo o que eu faço. E desde o primeiro dia que tu pegou o carrinho, tu falou, meu, aqui vai dar dinheiro. Desde o primeiro dia que eu peguei o carrinho, eu adorei porque eu juntei, tipo assim, eu juntei o útil no agradável. Por quê? Porque eu já vivia na praia pegando onda, né? E quer dizer, então aí eu tava ali, eu trabalhei, eu tava no quintal da minha casa ganhando dinheiro. Eu conseguia ter um momentinho de pegar minhas ondas, conseguia conversar com a minha galera. Então eu juntei o útil no agradável, Mas gostei. tu teve até um momento bom de futebol que eu sou em todo mundo, cara. Como é que tu não foi pra esse lado? Porque Porque tu na quase caiu o real, futebol, né? mesmo, é que o surf, na real mesmo, deixa vagabundo mesmo. Se tu relaxar demais mesmo, tu esquece de tudo. Porque a praia, a natureza, tu, cara, tu acaba, tipo, se entrega, né, brother? E o tempo passa muito rápido.
E daqui a pouco tu vai, quando tu vai acordar, tu passou 10, 15 anos da tua vida. Tipo, aí, tu, meu irmão, se tu não acordar, tu vive a vida toda na praia pegando onda e o tempo passa. Então, graças a Deus, eu ainda tinha esse carrinho para me trabalhar. Porque se eu não tivesse esse alegado, aí eu não sabia a situação que eu estaria hoje, né? Porque, na real mesmo, esse carrinho aí conseguiu me salvar do lado negativo. Porque quando eu estava no lado negativo, esse carrinho que me salvou. Porque eu não tinha opção, né? Caramba. Só tinha aquilo, aquilo e aquilo. Era praia, vagabundo. Então, quer dizer, o vagabundo estava dominando, né? Eu estava na praia fazendo as coisas erradas, e só que o lado negativo estava ganhando do positivo, que é o surf, a praia, as coisas. Aí o suco veio para salvar mesmo. E esse teu ritmo de vida aí é todo dia? Todo dia vocês estão com um dos carrinhos ou algum empreendimento na rua trabalhando? Todos os dias. Esse ramo, esse estilo de vida é o meu estilo que eu gosto, é qualidade de vida. Eu consigo ter um momento de treino, consigo fazer meu surf, consigo ir pra academia. E quando chove? Ah, quando chove tem o lanche, né, brother? Aí tu ataca o outro segmento que é o lanche. É, só que é o seguinte, vou deixar bem claro, eu queria até avisar pra galera aí que o lanche também é o seguinte, gente. O lanche a gente deu. Porque assim, o abacaxi, o mate, ele é o carro-chefe. Tá. Né? E o lanche, quando chegou na temporada agora, tu não consegue fazer tudo. Né? E eu não gosto de ficar, tipo, a mão, quando tudo que tu faz tem que ser uma mão só. E o lanche era a nossa mão, quem faz o lanche era eu e ela, que é quando tu é o dono, sem o olho do patrão, o porco não engorda, brother, não adianta. E quando é o dono, tu faz tudo com amor. É, você faz de um jeito que faz que tu que vai comer, né? Né? É, e tu acaba conhecendo o teu cliente. Sim. Tu sabe como ele gosta, tu sabe o que tu Sim. tá, tu tá vendendo... Não é só um pão com um hambúrguer ou um lanche. Tu tá vendendo o teu nome. É. Tá vendo tudo. É um conjunto, né? Porque é um exemplo. Quando tu vai num ambiente que tem aquele cara que já tem a liberdade com o cara, que tu já cara já é extrovertidão, já chega ali e fala, toca uma ideia com o cara, é. Que beleza e tal. Tipo, João, e aí, Joaquim, legal? Pô, faz aquele lá pra mim. O cara já sabe como é que é, como é que não é. Aí quando tu chega naquele ambiente que não tá aquele cara, que é outro cara, tu já faz um impacto, tu já fica não acha legal, porque já né? tem aquela liberdade com o cara ali. Aí o cara já faz um negócio, já não é do jeito que tu gosta, o cara já não conhece o estilo do lanche que tu faz, que tu come. Então, quer dizer, é diferente. Entendeu? Então, quando as pessoas iam lá, nós passamos por uma experiência de não estar no momento ali, e as pessoas aí não vê nós ali, e as pessoas chegam a comentar com nós, pô, não é igual. Às vezes dava assim uma ausência. O lanche veio meio frio, é. O lanche não sei o quê, não veio temperado direito, quer dizer, então o que que nós... Nós começamos isso é pior a falar. Que uma faca no peito, né? É. Que porra. A gente quer ganhar... É porque assim, desculpa. É que assim, pô, o carrinho, ele veio de um jeito, porque assim, a gente tinha a pandemia, a gente não sabia o que tava fazendo, né? Não tinha um eixo. Aí teve essa direção, aí quando fazem errado, tu já se sente muito mal, porque tu sabe da batalha, tu sabe como é que tu pegou, como é que tu negociou, tu... Não sabe a história, história, entendeu? A dificuldade, a coragem de tentar se arriscar, porque só tinha aquele volume morto, se não desse certo, e azedar que tinha um aluguel, tinha as contas. Então nós fomos ali mesmo na fé mesmo, e na fé e na sorte, na coragem. E acabou dando certo, aí né? Aí vai, chega, os outros falam assim pra você que não tava bom, e assim, pô, você compra as coisas com tudo com uma qualidade. Tu não tá vendendo por vender, você vende porque assim é uma coisa que você tem vontade até ter aquele cheiro gostoso assim de você comer, entendeu? Então assim, do jeito que eu quero, eu vou fazer pros outros, faça entendeu? Que tu faça certo no que tu faz pra não ter reclamação. Tu tem que vender tu tem que vender o que tu usa. Sim, lógico. Entendeu, brother? Lógico. E além do que, vocês estão vendendo um pedacinho da história, né? Ali foi uma salvação, né? Isso Sim. aqui foi uma salvação. Sim. Tu tá vendo um pedacinho de história. A tua vontade não é assim, se não der certo, eu faço outra coisa. Não, isso tem que dar certo. E outra, nós gostamos... E acreditar, né? Todos os dias. E outra, eu vou falar pra tu, brother. O nosso estilo de trabalho é diferenciado mesmo. A gente tá pra fazer a diferença, a gente quer fazer impacto mesmo. A gente trabalha com preço justo. As nossas paradas, tudo que nós botamos a mão, nós faz valer. Tu vai gastar o teu dinheiro bem gasto, vai embora satisfeito. E vai indicar, por quê? Porque o nosso preço, ele sai do orçamento de qualquer um que tu comer por aí, brother.
Porque a gente vai no giro e na qualidade. Então, nós faz a diferença. Eu quero ver tu encontrar um suco de R$5, meio litro. Esse preço de suco meu já está há 10 anos, brother. Desde a inauguração do emissário da primeira vez. Eu não aumentei o suco de jeito. Não aumentei, falei para a galera. E vou avisar aqui para quem está ao vivo. Vai, galera. Não vou aumentar. Leque do Suco está na atividade. Vocês sabem que eu trabalho com prazer mesmo. Vai continuar R$5. Tô segurando na ponta do dente. Mas eu tô aí, eu vou segurar o máximo pra vocês. E tu fala, eu vendo suco, não vendo gasolina. Não vendo gasolina. Vocês sabem que aqui não é água de salsicha, não. Aqui é natural de verdade. Mais gelado que o gelo. Mais gelado que o gelo. Se beber rápido, vai virar picolé sem palito, brother. Ô, Leque.